Que alegria estarmos aqui hoje para estar falando sobre esse momento tão especial que a Araucária está vivenciando. Afinal de contas, 30 anos não se faz qualquer dia, né? Então, hoje a gente está contando a história de 30 anos da nossa oficina de arte na Rede Municipal de Ensino de Araucária. Dizer sobre essa estrutura, sobre esses polos, ao longo do tempo que tem sido constituído, é muito relevante não só para a nossa rede de ensino, mas para aqueles que passaram, cidadãos que passaram pelas nossas mãos e que estão aí hoje tendo vivências com linguagens de arte que muitas vezes as escolas não conseguem possibilitar. Então, ter esses espaços consolidados, instituídos dentro das nossas unidades educacionais, hoje nós estamos aí com 5 escolas no CMEI, é um diferencial gigantesco, porque a gente pode oportunizar, democratizar esse acesso para todos os estudantes, dando direito para que eles também tenham acesso à cultura artística. Então, falar sobre esses 30 anos, dizer desse período de fundação, de todo esse processo, é dizer que nós estamos possibilitando aos cidadãos araucarienses, aos pequenos cidadãos araucarienses, essa possibilidade de acesso à riqueza, ao universo da cultura artística. Esse momento, então, todo especial para falar um pouquinho dessa trajetória, dessa vivência, dessa experiência, desses erros e acertos. Afinal de contas, a vida do professor é pesquisar, é conhecer, é buscar e principalmente colocar o aluno nesse contexto, né? Então, para viver todo esse momento que vocês têm esse gostinho de quero mais, eu vou dar um spoiler para vocês. Esse seminário vai trazer umas memórias que são riquíssimas. Memórias de onde que nasceu esse espaço, como que foi concebido, o primeiro gestor que possibilitou através dessa ideia do que os professores de arte viam de interessante para aquele momento, para aquela época, até chegar nos dias de hoje, né? Essa democratização que a gente comentou há pouco. Então, para esse primeiro encontro, para essa primeira parte desse seminário, dessa trajetória, de tudo isso que está sendo vivenciado e que a gente quer que vocês brilhem os olhos e degustem do que a gente vai possibilitar para vocês, a gente trouxe aí o Departamento de Articulação Pedagógica, através dos responsáveis das oficinas de arte, trouxeram para nós o professor Rossano, que vai falar um pouquinho. Ele foi professor da rede e ele falará para nós todos como que foi essa trajetória junto com a nossa equipe. Então fique ligado, hoje dia 24 do 8, né? E depois também no dia 28 do 9, para esse grande seminário que vai trazer um pouquinho de quero mais e que vocês vão querer muito estar nesses espaços junto com a gente para levar esse olhar da arte para as crianças. Olá a todos e todas! Este ano comemoramos 30 anos da Oficina de Arte de Araucária. A sua fundação aconteceu em 12/7/1992. O nosso seminário hoje tem por objetivo promover uma reflexão e análise sobre esses 30 anos da Oficina de Arte de Araucária, destacando a apresentação de práticas diferenciadas para o ensino de arte para os nossos alunos da Rede Municipal de Ensino. Durante esses 30 anos, a nossa oficina passou por diferentes endereços e no ano de 2020 apresenta uma nova configuração. Atualmente ela está atuando em 5 unidades escolares e em um CMEI, proporcionando aos nossos alunos essa proposta diferenciada de ensino de arte. O seminário está sendo ofertado em formato online com o diferencial. Além de contarmos com a presença do nosso professor Dr. Rossano Silva, da Universidade Federal do Paraná, também vamos apresentar entrevistas e depoimentos de muitos convidados, que darão ao público um pouco da memória desses 30 anos da oficina. O seminário contará com uma carga horária de 12 horas, onde vai ser distribuído em 2 momentos. Um, no dia 24 do 8, período da manhã e continuação à tarde, e no dia 28 do 9, no período da manhã, com a continuação à tarde. Para a continuidade do nosso seminário, nós vamos contar também, em comemoração, com uma exposição no Museu Jindiquera, apresentando algumas fotos que retratam parte dessa história. Vale destacar o nosso momento cultural, onde nós vamos ter uma contação de história agora no período da manhã, sendo que na primeira etapa do mês de agosto apresentaremos alguns depoimentos dos profissionais em determinado momento que participaram desses 30 anos da Oficina de Arte. Ainda teremos outras contribuições e histórias que irão
trazer aos nossos espectadores na segunda etapa do seminário, que será realizado em setembro de 2022. Compreendemos que é importante relatar tudo o que aconteceu nesses 30 anos. Desde já, agradecemos a todos aqueles que contribuíram com suas palavras, vivências, e entendemos também que isso faz parte da história pessoal de cada entrevistado, bem como com a história do nosso município. E hoje eu vim contar uma história pra você que está aí do outro lado. Essa história vem do Cazaquistão. Era uma vez dois vizinhos, Azan e Hassan. Azan era lavrador e Hassan era pastor. Azan cuidava das folhas, das árvores, de tudo que era da natureza. E Hassan cuidava das ovelhas. Um dia, no inverno tão forte, que espalhou o gelo pelo gramado, e as ovelhas do rebanho de Hassan não conseguiam comer o capim que estava por baixo do gelo, e todo o seu rebanho morreu. Hassan, então, ficou muito triste e foi falar com seu amigo Azan. Ele disse: Azan, meu amigo, estou indo embora, não tem mais o que fazer aqui, todo o meu rebanho morreu. Mas Azan então disse: de jeito nenhum, meu amigo, eu vou te dar um pedaço das minhas terras e você vai ficar aqui. Hassan então disse: de jeito nenhum, as suas terras são tão pequenas, vão ficar menores ainda. Mas Azan disse: isso não importa, o que importa é que eu quero que você fique. Hassan, muito emocionado, começou a trabalhar nas terras dele. Trabalhou por dias, semanas, meses, anos. Um dia ele estava carpindo, até que ele bateu numa coisa dura. Então, com a sua enxada, ele começou a cavar. Azan, venha te pedir depressa! Azan então veio correndo e olhou. Era um jarro cheio de moedas de ouro. Azan então disse: ó, meu amigo, mas esse tesouro é seu, você encontrou nas suas terras. Mas Hassan então respondeu: de jeito nenhum, esse tesouro é seu, você já me deu coisa demais. De jeito nenhum, é seu, de jeito nenhum. Como não conseguiram decidir, decidiram levar para um sábio que morava numa yurta, que é uma pequena tenda. E o sábio estava com seus quatro discípulos. Então, chegando lá, ele ouviu a questão e se dirigiu para o seu primeiro discípulo. Ele perguntou o que ele deveria fazer com aquele jarro. O primeiro discípulo então respondeu: bom, mestre, se nenhum dos dois querem e o tesouro foi encontrado nas terras, bom, então, na minha opinião, eles deveriam enterrar o tesouro de novo. Mas o sábio tangiu o nariz e se dirigiu para o seu segundo discípulo. Ele perguntou a mesma coisa para o seu segundo discípulo. E ele respondeu: se fosse na minha opinião, bom, já que nenhum dos dois quer e o tesouro foi trazido ao mestre dar a sua opinião, eu acho que o tesouro deveria ser dado a você, mestre. Mas o sábio levantou a sobrancelha e se dirigiu para o terceiro discípulo. O terceiro discípulo então disse, ouviu a questão e disse: bom sábio, bom mestre, se você acha que eu posso dar minha opinião, bom, um tesouro foi encontrado no solo. O solo pertence ao campo, o campo pertence ao reino e o reino pertence ao imperador. Então o tesouro deveria ser dado ao imperador. Mas o sábio deixou a cara uma expressão ruim e se dirigiu para o quarto discípulo, que se chamava Anã. Então ele perguntou o que ele deveria fazer com aquele jarro de ouro, cheio de moedas de ouro. A irmã respondeu: bom, mestre,
Ai, se eu fosse o senhor, eu pegava esse tesouro e comprava umas sementes de todos os tipos e plantava um lindo jardim. O sábio, então, ficou com uma cara tão alegre e disse: sua decisão é sábia. Então, ele foi perguntar a Azan e Hassan o que eles achavam da ideia de plantar um jardim. Então, Azan e Hassan responderam: sim, que se faça um lindo jardim. Então, o tesouro foi dado a Arman. Arman pegou o tesouro e foi até o mercado. Quando ele estava escolhendo as sementes, ele escutou um barulho. Então, ele olhou para frente. Era uma caravana de camelos. Em cima dos camelos haviam gaiolas. Dentro das gaiolas havia um pássaro de todas as cores e tipos. Mas ele olhou bem e percebeu que os pássaros estavam com os bicos e os pés amarrados. E toda vez que os camelos davam um passo, os pássaros batiam com as cabeças nas gaiolas e deixavam um rastro de sangue no chão. Então, Armando conseguiu ver aquilo e foi correndo falar com o chefe da caravana. Ele disse: moço, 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 onde você vai levar todos esses pássaros? O chefe da caravana então respondeu: esses pássaros que eu mesmo capturei são para a mesa do imperador. Ele se deliciará com sua carne, enfeitará o seu castelo com as plumas. E Armand não conseguiu acreditar. Era tanta coisa ruim, era tanta barbaridade que aquele homem falava. Então ele disse: calma, moço. Se você me der essas gaiolas, eu te dou isso. O chefe da caravana olhou dentro daquele jarro e ele começou a pensar: o que o imperador pode me dar? Não é nem um pedacinho da metade que ele tem. Então ele aceitou. Então o chefe da caravana aceitou na hora. Ele pegou o jarro de ouro, ele pegou o jarro cheio de moedas de ouro e colocou as gaiolas no chão. Então ele foi embora. A irmã então começou a abrir as gaiolas. Os pássaros que tinham mais condições de voarem voaram. Mas outros, que estavam machucados, não conseguiram voar. Então a irmã começou a cuidar de cada um. Todos voaram. Só sobrou uma águia enorme, que estava muito machucada. Então a irmã começou a cuidar da águia. Ficou um mês com ela. A águia voou. E a irmã, todo feliz, estava voltando para casa. Ele estava todo animado por ter libertado aquelas aves, mas quando ele estava lá correndo, se deparou. Ai, veio uma voz assim na sua cabeça: Armand, Armand, seu tonto, o que você fez? Como você vai dizer pro mestre que você gastou o tesouro com pássaros? E nem os pássaros você tem para apresentar? Ai, meu Deus do céu! Então, Armand sentou numa pedra e suspirou. Mas ele escutou um barulho. Era bem assim. Olhou para trás. Era a águia que ele havia libertado. Então a águia lhe respondeu: não se preocupe, irmã. Você me ajudou. Agora eu vou te ajudar. Então a águia saiu voando e sumiu no céu. A irmã então pensou: ai, será que eu tô ficando louco? Meu Deus do céu! Então ele escutou o barulho de novo, mas 100 vezes multiplicado. Ele olhou para cima. Eram todos os pássaros que ele havia libertado. Todos estavam voando. Alguns começaram a descer e meio que preparar o solo. Eles, com os seus bicos e os seus pés, começaram a poupar a terra. Então, outros que tinham semente nos bicos começaram a jogar as sementes dentro dos buracos e enterraram de novo as sementes. Então os pássaros que tinham bicos longos começaram a trazer água e jogar em cima das sementes e voaram.
Magicamente, as sementes começaram a brotar. Ai, era tanta coisa. Sementes se transformavam em caules, caules se transformavam em folhas, folhas se transformavam em pétalas e pétalas se transformavam em flores. Flores se transformavam em lindas árvores frutíferas de todo tipo. Então, a lua reparou que bem no meio daquele jardim havia uma macieira de maçãs douradas. Então, ele estendeu a mão em uma das maçãs. A irmã estendeu a mão em uma das maçãs. Ela caiu em sua mão. E a irmã foi correndo até a yuta do sábio. O sábio, então, me recebeu de braços abertos. E a irmã começou a contar toda a sua história. Ele ofereceu a maçã ao sábio. E o sábio pegou a maçã, deu uma mordida. E o gosto doce da maçã preencheu sua boca, do jeito que ele conseguiu imaginar todo aquele jardim. Então, ele pensou, o tesouro se transformou. Agora vou convidar os dois moços, Hassan e Hassan, para conhecer o lindo jardim. Então, a irmã disse, sim, mestre, chamem os dois vizinhos para eles conhecerem o jardim maravilhoso. Então, o sábio, Hassan, Hassan e a irmã foram conhecer o jardim. Enquanto eles iam chegando, os povos também iam chegando. Os mais novos, as crianças, começavam a correr diante das flores. Ai, as borboletas voavam em suas cabeças. Os mais velhos sentavam debaixo das árvores e começavam a prosear. Os mais jovens trouxeram seus instrumentos musicais e começaram a tocar. E bem no meio do jardim, aquela macieira de maçãs douradas alimentava os corpos das pessoas. Flor encolorada. Esse conto está terminado. Sejam todos e todas muito bem-vindos ao nosso seminário dos 30 anos de comemoração da Oficina de Arte do município de Araucária. Só retomando algumas questões ali, estamos no quarto seminário da Oficina de Arte. E retomando um pouquinho da história, em 2003 foi o primeiro seminário, em 2005 o segundo seminário e 2007 o terceiro seminário. E hoje nós temos, nesse nosso quarto seminário de arte, a honra de estar com a presença do professor Rossano Silva. Vou fazer as honras da casa e apresentar ele a vocês. Então, o professor Rossano Silva é doutor em educação e mestre em educação na linha de História e Historiografia da Educação pela Universidade Federal do Paraná. Especialista em ensino de arte pela Faculdade de Artes do Estado do Paraná e graduado em licenciatura em desenho pela Escola de Música e Belas Artes do Paraná em 2001. Professor adjunto da UFPR, do Departamento de Expressão Gráfica no Programa de Pós-Graduação em Educação, Teoria e Prático de Ensino e no Programa de Pós-Graduação em Educação. Tem experiência na área de educação, atuando principalmente nos seguintes temas: história da educação, história do currículo e disciplinas, história intelectual e educação, ensino de arte e cultura visual. Ele é líder do grupo de estudos e pesquisas em educação, tecnologias e linguagens, e membro
do Grupo de Pesquisa História Intelectual e Educação e do Grupo de Estudos de Currículo. Professor Rossano Silva, seja muito, muito bem-vindo. Gratidão imensa por ter aceito o convite e abrilhantar aqui a nossa formação do nosso quarto seminário de arte em comemoração aos 30 anos da Oficina de Arte. Muito obrigado, Lucimara, pelas palavras. E até colocar que, na verdade, eu estava nesses três primeiros seminários que você citou no início. Já tá, eu, né, não está nessa informação ali do texto do Lattes, né, que é uma informação mais resumida do currículo. Isso. Mas eu fui professor da rede de Araucária, né, ensino, professor de arte, entre os anos de 2003 e 2010. Exato. Então, eu participei ali desse processo da organização e da realização desses primeiros seminários. Então, é muito bom estar falando aqui desses 30 anos na oficina, né, que é um espaço do qual eu fiz parte, é um espaço do qual eu tenho uma ligação e tenho uma memória, né, muito carinhosa, e muito aprendi, afetiva, né? sim, e aprendi muito como ser professor por ter passado nesse espaço, né? Ali foi um espaço, foi um laboratório para mim, onde eu pude aprender, testar técnicas, testar formas de ensinar, testar metodologias, né, compartilhar, trocar, né? Então é um espaço assim muito, muito interessante. Até a fala que eu vou fazer um pouco hoje, ela vai um pouco nessa linha, um pouco de memórias. Eu, como venho, né, sou formado em arte, mas fiz o meu mestrado e doutorado ligado à história da educação, então é sempre difícil não falar um pouco dessa mescla, né, trazer um pouco da história. Então, eu vou usar um pouco uma estratégia autobiográfica aqui, que é falar um pouco da minha trajetória. E isso é excelente, né, Rossana? Porque a gente traz essa memória afetiva, a gente envolve o espectador em toda essa carga emocional, e por isso, assim, a sua presença é incrível. O professor Rossano também é um amigo muito próximo nosso, né? Eu o conheci na rede e aprendi demais com o professor Rossano, por isso essa proximidade nossa aqui também, e desse carinho que acredito que esteja estampado aqui nos nossos olhares. É verdade. A Lu também é uma pessoa que eu fiz muitas trocas, né? A gente trocou muita experiência, muitas, muitas vivências, né? Isso é importante, né? Eu acho que a oficina ela é um espaço, né, que propicia essa forma, né, de diálogo, de trocas e comunicação. Que está agora com um novo desafio, né? Que é Sim. essa mudança, né? Desse formato agora que assume, né? Sai daquele espaço que era um espaço, né, separado, vamos dizer assim, mas ligado à escola de uma maneira que ela se comunicava através dos professores que iam lá, pesquisavam, dos alunos né, que participavam dos cursos, mas ela era um espaço. Não, o pessoal que trabalha com educação formal, né, eles não gostam de usar o termo informal, porque não é um espaço não escolar, né? Mas é um espaço educacional, né? Pode não ser escolar, mas é educacional. E agora ela assume, né, essa posição de estar dentro da escola, né? E isso é uma questão bastante importante. Vai mudar as dinâmicas, claro, com certeza, porque você tem uma outra natureza do próprio espaço, mas tem questões ali que a gente precisa observar, né, para pensar um pouco nessa nova configuração que surge, né, da oficina. Se me permite, Rossana, então, para quem não sabe ainda, né, a Oficina de Arte desde 2021 começou então com polos diferenciados nesses espaços de escolas, e neste ano de 2022 nós contamos com 6 polos diferenciados. Ao longo da fala aqui, junto com o professor Rossano,
Nós fizemos uma série de gravações destes polos, com o depoimento dos professores, o depoimento dos alunos, o depoimento da direção de cada uma das escolas. Então, vocês vão poder vivenciar um pouquinho de cada uma dessas experiências na apresentação aqui da fala, tá? Então, durante esse processo, que daí a gente vai dando as apresentações de cada um dos polos. E aí, nestes polos, a gente vai mostrando o que está acontecendo agora no ano de 2022. Então, gente, eu vou passando aqui alguns slides, que eu quero trazer algumas imagens, né, para a gente ir conversando, mas também não vou manter o slide constantemente, é para a gente manter esse formato aqui de conversa, que fica bem mais interessante do que aquela apresentação dura lá. Então, quando a Lucimara e a Jocimara me convidaram, né, para fazer parte aqui dessa comemoração dos 30 anos, que eu aceitei, né, rapidamente, deixaram o tema livre. Isso para um pesquisador é sempre um ótimo e é um perigo, né? Porque tá, e agora? O que que eu faço, né? O que que eu falo? Mas tem questões assim que eu, primeiro discutir um pouco. Então, essa fala vai ser articulada ali em três momentos: um, pensar um pouco os espaços que já foram pensados para o ensino de arte, não os espaços não escolares, né? Como que a gente pode. O que que a oficina vem, né, com isso? Como é que ela surge nesse contexto? E depois refletir sobre duas questões que o trabalho na oficina vai ter que ficar muito atento agora que ela vai para as escolas, né? Já essa discussão não é uma discussão nova, são pontos assim já bastante batidos, né? Mas são pontos que a gente percebe nas práticas ainda. Algumas dúvidas, algumas questões ali que ainda, apesar de ser perguntas bem velhas, né, elas ainda aparecem, né, na escola, em algumas práticas, em algumas conversas. Então, e essas duas questões que eu vou levantar, elas fazem parte daí, dentro da minha trajetória, tanto de momentos que eu estava na oficina como professor e refleti sobre isso e pensei como é que eu posso trabalhar essas questões, né, na minha prática da oficina e por consequência na escola, né, porque eu atuava tanto na oficina de arte como na escola, então isso, esse movimento de ida e vida era muito interessante. Por isso que eu mencionei que no início, né, a oficina ela se constituiu como um laboratório realmente, né, você podia testar algumas metodologias, algumas práticas que num grupo menor de alunos, né, uma estrutura maior, isso permitia você adequar e pensar isso para a escola. Uma outra questão também que vai surgir, essas duas questões, né, surgem exatamente nesse movimento que surge na oficina, pensando como que eu posso trabalhar isso com os alunos e depois, né, levar isso para a escola. Então, e essas questões, elas também se tornaram, agora que eu estou na universidade e professor de pós-graduação, se tornaram questões que apareceram em trabalhos, em três trabalhos que eu orientei recentemente. Então, eu vou falar um pouquinho desses trabalhos também, porque eles respondem, ou tentam responder, essas questões ali, tá? Então, vou tentar me articular nesses três momentos. Vamos ver se eu consigo. Com certeza. Então, só um minutinho. Tá aparecendo, Luí? Vocês? Sim, só tem que agora colocar para compartilhar. Apresentação. Isso, perfeito. Então, eu Ótimo. chamei aqui, né, Desafios para o Ensino de Arte, né, Novas Perguntas para as Velhas Questões, mas para fazer essa provocação mesmo, porque as questões que eu vou trazer aqui, elas não são novas, né, nenhuma delas é algo, né, extremamente novo. São questões que já os professores já têm pensado sobre isso, as pesquisas já têm apontado sobre isso, né, mas tentar aqui trazer essas questões para a gente refletir sobre as práticas que vão ser feitas,
né, na oficina de arte a partir de agora, né, a partir desse novo formato que ela assume, né, que vai estar muito mais próximo à escola, né, com esses polos novos agora, a oficina ela se integra à escola, né, de uma maneira muito mais orgânica, né, de uma maneira muito mais, tá muito, vai estar no mesmo espaço, né, o que também não é uma questão nova, né, já existem várias escolas, né, tanto em termos de oficina, escolinhas, hoje as discussões do tempo integral ampliado, né, do tempo ampliado, estão tornando essa questão de pensar esses espaços de ensinar arte, né, junto ao espaço escolar de uma maneira mais próxima. Então, a Oficina de Arte, né, ela traz aqui, né, ela é um espaço para o ensino de arte, né, como eu bem mencionado, um espaço não escolar, né, ele não tem aquela escolarização, então, aquele currículo, aquelas determinações que a escola tem, a seriação, né, os ciclos, ela é um espaço educacional, sim, porque ele tem uma proposta educacional, ele tem, né, uma diretriz, um plano, mas ela é considerada um espaço, né, não escolar nesse sentido. E os seus 30 anos nessa experiência de ensinar, né, a arte, seja para os estudantes que fizeram parte, ou até para os professores, né? Eu me coloco nesse caso porque eu aprendi muito ali. Bom, mas agora falando um pouquinho sobre história, né? Então, espaços para ensinar arte na escola e fora dela. Então, a gente pode pensar aqui em dois movimentos principais aqui no Brasil que orientaram, né, essa criação da arte como técnica e profissão, né? E quais foram esses espaços, né? Então, a gente teve espaços dos mais variados. Então, liceus de ensino, oficinas dedicadas aos trabalhos manuais, às técnicas industriais. E até hoje, né, surge agora, na contemporaneidade, os espaços makers, né, que, de certa maneira, são espaços que acabam se voltando também, né, usam as tecnologias novas, né, de impressão e modelagem, mas que também se articulam um pouco com essa ideia aqui de arte como técnica e profissão, né? E aqui não é uma crítica, né, a essa tendência, porque ela é uma tendência que foi predominante no ensino de arte, né, do final ali do século XIX até os anos 80, né? Antes dos anos 70, ela já se enfraquece bastante, mas ela ainda tinha uma certa... A gente vai identificar sinais dela ali com alguma força. A arte como impressão, como expressão, né, é um outro movimento que vai surgir um pouquinho mais tarde, ali nos anos 20, mais ou menos, aqui no Brasil. Ele vai surgir com muita força em São Paulo, né, pelas iniciativas do Mário de Andrade com a Anita Malfatti nos parques infantis, e é uma tendência que vai levar uma ideia um pouco oposta à da arte como técnica e profissão, que era a arte como uma forma de expressão da criança, né? Uma forma com a qual a criança pudesse se expressar livremente, sem interferência, né? Aliás, sem interferência entre aspas aqui, né, porque havia os professores, né, que atuavam nesses espaços, eles não deveriam mexer no trabalho das crianças ou interferir tecnicamente, mas deveriam incentivá-las, né, a se expressar. Então, havia, assim, uma certa direcionalidade dessa educação. E elas se constituíram muito como espaços extracurriculares e espaços extraescolares. É uma característica muito interessante desse movimento. A arte como técnica e profissão, de certa maneira, ela se constitui como currículo. A arte como técnica e profissão, né, ela se materializa no currículo, né, ela se torna, por exemplo, os trabalhos manuais, né, o ensino de desenho, a própria educação artística, depois ela faz um pouco uma mescla dessas duas tendências, né. A arte como expressão, não, ela se constituía num espaço já que, na maioria das vezes, se pensava fora da escola,
Então, as escolinhas de arte, né? A Escolinha de Arte do Rio de Janeiro, né? O Centro Juvenil de Artes aqui no Paraná, né? A Escolinha de Arte da década, e o Centro Juvenil ali do final da década de 40, início dos anos 50, são espaços que já são pensados fora da escola, né? São espaços extras escolares. E a Escolinha de Arte, por exemplo, do Brasil, que é o Açude, no Rio de Janeiro, ela tinha muito essa ideia realmente de... O nome Escolinha, de acordo com os relatos, né, de professores, do criador da Escolinha, que foi um nome afetivo pelas crianças, né, que nomearam aquele espaço como Escolinha. Né, e muitos outros exemplos, né? E aqui no Paraná mesmo, a gente teve, na década de 60 e 70, um movimento incentivando a criação desses espaços chamados escolinhas de arte. Teve um apoio grande do Estado e da Fundepar, né, na época, de criar espaços, escolinhas dentro das escolas, né, isso em várias regiões do Paraná. Né, foi um movimento que durou alguns anos, né, acabou depois se enfraquecendo, mas houve a iniciativa de pensar esse espaço, né, da escolinha como um espaço extracurricular. Pergunta, inclusive, no envolvimento de alguns artistas, se não me engano, né, Rossano? Isso, a gente teve... o próprio Guido Viário teve envolvido nessa questão. O Turim, né, foi um artista que teve envolvido. O Miss Routora, agora vai me confundir, vou acabar negligenciando alguns nomes. Mas a gente teve um movimento, existiu aqui em Curitiba, por exemplo, um curso chamado CAP, que era Curso de Artes Plásticas na Educação. Ele atuou mais ou menos dos anos da década de 60, início dos anos 70, e ele foi um curso voltado para pensar a formação de professoras normalistas, né, para atuar nessas escolinhas. Então, as professoras de todo o estado vinham para Curitiba, né, eram afastadas da função delas como professoras para atuar ali como professoras nesses espaços. Então, essa ideia de você pensar nesses espaços do ensino de arte não escolarizados, né, vai surgir com muita força e vai ser uma tendência que permanece ali até os anos 70. Daí, o surgimento da educação artística, ela mescla, né, algumas questões ligadas à questão da arte como técnica, né, e profissão, e com a arte como expressão, muito ligada à ideia do desenvolvimento da criatividade. Né? Então, as teorias que vão formular ali vão fazer uma certa junção desses dois aspectos. Né? Claro, isso bem resumidamente. E a oficina, ela surge já num contexto completamente diferente. Né? A oficina, ela já surge no momento que nós já tínhamos uma concepção de ensino pautado pela ideia de arte como conhecimento. Né? A gente já tinha ali uma caminhada, né, já tínhamos avançados em termos do que se pensava sobre ensino de arte, né, já tínhamos, por exemplo, a proposta triangular da Anamei já era conhecida, já estava sendo aplicada, né, em currículos, né, já estávamos falando sobre o ensino de arte, né, a disciplina ainda vai mudar de nome um pouco depois, mas, né, a gente já tinha uma concepção de ensino de arte, ensinar arte, de ensino de arte, né, bastante diferente desses contextos iniciais. Então, a oficina, ela surge ali num outro momento. Né, claro, ainda existem espaços de escolinhas, existem, esses espaços estão, o Centro Juvenil de Artes Plásticas, por exemplo, é um espaço que existe até hoje. A Escolinha de Arte do Brasil se mantém até hoje. Então, existem espaços que estão ali, né? E tem um espaço que eu quero mostrar aqui uma imagem. Ah, esse aqui é uma foto do Pavilhão de Artes Industriais. Aqui os alunos estão numa aula sobre trabalhos em couro. Ah,
É uma foto, essa foto é da década de 60, né? A fonte é uma pesquisa de mestrado da Daiane Honorato. A Daiane pesquisou a Constituição do Ensino de Arte na rede municipal de Curitiba, no início da rede, né? E é muito interessante essa. O trabalho dela, está nas referências finais, eu recomendo, porque é um trabalho belíssimo, assim. Né? Eu tive na banca dessa. Qualificação, Não, da defesa. defesa. E é um trabalho belíssimo, assim, porque a Dayana encontrou muitas fotos, e as fotos elas, né, contam muito, né, sobre essa história desse ensino. Aqui, então, esse pavilhão de artes industriais, ele faz parte desse espaço que eu denominei de espaços de técnica e trabalho, porque são E ali espaços. na foto dá exatamente para perceber essa questão que Exatamente. você mencionou, professor. Nossa, fantástico. Porque a gente vai ver ali todo o equipamento, né, para trabalhos em couro, né, vocês não podem ver do lado esquerdo, ali superior, né, o painel com as ferramentas, né. Então, essa forma de trabalho, de ensinar arte, porque ela não deixa de ser uma forma de ensinar arte também, a arte aí pensada como artesanato, como profissão, né? Esse pavilhão de artes industriais, ele ficava na Vila Leão, que era um bairro periférico na cidade, e onde foi construída a primeira escola municipal, construída pelo município, propriamente dito, né? Para a rede municipal. Então, esse espaço do pavilhão era um espaço extra escolar. Ele estava ligado à escola pela proximidade, pela proposta, mas ele não era um espaço escolarizado, vamos dizer assim. Ele era um espaço, né? Tinha, né? E daí haviam várias outras oficinas, então, com trabalhos em metal, trabalhos em madeira, trabalhos de agulha e crochê, né? Vários tipos de atividades, né? Dos chamados trabalhos manuais eram desenvolvidas nesse espaço, né? Então, a gente pode pensar aqui como um espaço, já nessa tendência de pensar a arte como profissão. Aqui tem é um outro trabalho da Jaciara Santini. A Jaciara, ela fez uma pesquisa sobre a Escolinha de Arte do Colégio Estadual do Paraná. Na verdade, ela fez uma pesquisa sobre o ensino de arte no Colégio Estadual do Paraná, para entender exatamente esse espaço que a escola, que o colégio tinha, chamado Escolinha de Arte, que vai surgir muito naquele movimento que vem da Escolinha de Arte do Rio de Janeiro. O Guido Viaro, foi um incentivador das primeiras experiências ali de oficinas, né, de escolinhas dentro das escolas, né? Então, ela faz uma pesquisa que vai tentar entender como essa ideia da escolinha dentro de um espaço que é o Colégio Estadual do Paraná, como que era a dinâmica dela nesse espaço. Quando ela surge de um espaço, né, que servia para atender os alunos em aulas ociosas e no recreio, né, até um pouco no sentido de um controle do tempo, né, para o estudante não ficar sem atividades, né, até ela se tornar um espaço que, tanto em termos físicos, cresce, quanto de ocupação do tempo escolar também ele vai se desenvolvendo. Então, ela vai estudar essa dinâmica, né? E também como a escolinha levava, né, os próprios professores de arte do colégio a pensar suas práticas de ensino, né? Então, é um trabalho muito bonito, recomendo também, vai estar a indicação ali no final das referências, né? São trabalhos defendidos aqui na Universidade Federal do Paraná, tanto da Daiane quanto da Jaciara, né? Então, são trabalhos que valem muito a pena serem conhecidos, né? E são riquíssimos, né? As fotos que eles trazem ali, os textos, né? As descrições são muito bacanas. E aqui a gente vê o quê?
as crianças estão em uma aula de pintura, né? Muito diferente dessa imagem, né, que nós temos aqui, os alunos trabalhando provavelmente num modelo, né, que vai ser replicado por todos para aprender a técnica, né, aprender o fazer ali do couro, né. Aqui a ideia da liberdade, né, e da expressão, de você poder se expressar livremente, né. Só notar que a pintura ali é uma abstração, né, ela, então não é um ensino de técnica, né, não é um ensino, é um ensino voltado à liberdade de expressão, né, ou à livre expressão, como é também chamado esse momento. Um processo de criação também, né? Um processo de criação. Aí tem esse convite a um processo de criação e posteriormente, acredito, uma reflexão. E aí é que entra o ensino, né? Uhum. Aí, sim. E uma coisa que é bastante interessante é a gente pensar, porque nessa concepção de ensino, da técnica e do trabalho, a ideia do modelo era muito importante. Né? Então, muitas vezes, os alunos, os estudantes, replicavam algo para aprender a técnica que eles precisavam aprender para fazer esses trabalhos, antes da criação. Né? Então, muitas vezes, ele se voltava... A grande crítica, né, a esse movimento era muito a questão dessa cópia, né? Mas essa cópia ali, eu vou voltar a falar de cópia mais para frente... Por isso que eu quero que vocês se atentem a essa questão. Então, aqui a cópia era pensada nesse sentido de aprender um modelo. Então, o professor elegia um modelo idealizado ali, digamos, de alguma técnica, de algum objeto, né? E todos faziam igual, né? Para se avaliar o quanto se chegava próximo ao modelo do professor, né? Ou aquele modelo idealizado. Então, havia essa metodologia, né, empregada. Aqui, a ideia é realmente não ter um modelo, né, essa tendência de ensino de arte, que é a arte como expressão, ou livre expressão, ela tinha como pressuposto que a criança não poderia tomar contato, né, com reproduções de obra de arte, com modelos, né, não havia... Algumas vezes era incentivado, por exemplo, a observação, né? Então, trazia-se um modelo, um vaso, alguma coisa, mas não se incentivava a cópia, e sim aquilo como uma inspiração para a criação, né? Não uma reprodução ali. Então, essa ideia da cópia aqui, ela era banida, vamos dizer assim, né? Não era uma ideia... Né, aceitada nesse movimento. A ideia era realmente o um incentivo da criatividade. Então, fazer uma professor deveria ser um incentivador dessa proposta aqui. E daí nós chegamos, né, na oficina de arte. Né? A oficina de arte, daí, ela traz uma tendência, que é uma tendência... já muito pautada, no caso da rede municipal de Araucária, pela proposta histórico-crítica, né? Então, a gente já tinha, né, uma concepção, né, que já estava se construindo, né, sobre a proposta histórico-crítica, né, do Saviani. Então, essa ideia da arte como um conhecimento, né, que precisa ser transferido, né, para todos, né? Então, a arte era encarada dessa maneira. A própria proposta triangular, né, que ela traz essa ideia da apreciação artística, né, da leitura de imagens. Então você usar a imagem artística como um pressuposto, né, para trabalho. Então, a oficina já surge num contexto diferente desses dois anteriores que eu trouxe. Aqui são trabalhos que eu tinha num acervo meu aqui, gente. Então, são e aquelas coisas de foto de família que você guarda sem saber exatamente o ano. Então, são todos dos anos 2000. Se eu posso garantir para você. Maravilha! Ver o acervo ali dos alunos, e daí também surge uma série de recordações, de certo, né? Nossa, maravilhoso!
E aqui, por exemplo, um trabalho da Oficina de Técnicas Variadas, né, que estava uma apresentação que eu tinha guardado aqui para um outro, acho que foi um outro evento que eu participei, e isso quando eu estava na oficina ainda, né? Então, aqui, né, o que que eu trouxe essas imagens, né? Além desse momento nostálgico, também para refletir um pouco sobre o trabalho da oficina nesse momento. Então, como eu comentei, a oficina ela surge já no momento, né, que ela tinha ela já tinha uma concepção de arte muito voltada para essa questão da arte como conhecimento. Então, não era um problema para essa concepção trazer, né, obras de arte para discutir, para fazer uma reelaboração ou outras propostas, né, a partir do conhecimento artístico. Também testar materiais e técnicas, né? Aqui, por exemplo, esse trabalho foi bem interessante porque a oficina, ela como é um espaço menor, né, da rede, e ela tinha uma proposta de trazer materiais que às vezes na escola não chegavam. Então, aqui, por exemplo, um trabalho feito com tinta tridimensional, né? Então, ela cria esse aspecto, né, dessas linhas mais um volume. Então, essa experimentação técnica também, ela era uma experimentação, claro, sempre fundamentada em algum tipo de proposta, né? Não era só um experimentar livremente, né? Mas era uma questão que a oficina buscava trabalhar, né? Trazer ali formas diferentes, técnicas diferentes, recursos diferentes para a expressão da criança, né? Para sua elaboração do conhecimento, né, a partir dessas propostas e dessa experimentação. Então, ela usava os recursos tanto da ideia da técnica, de trazer materiais diferentes, experimentações, quanto da concepção anterior, posterior de expressão, mas sempre fundamentadas em uma questão, ligada à arte, né, ali como um motivo para isso. Aqui, né, a gente tem uma foto da oficina de teatro, né, que também, então, a pensar a oficina ali nesse espaço que podia abrigar as múltiplas linguagens artísticas, né, embora a música a gente não tenha conseguido, né, mas o teatro, né, apareceu ali para nós. Não sei se mais tarde, né, aconteceu, mas na época que eu estava, a música não, a gente não conseguiu ainda. Aqui uma outra foto, né? Essa pessoa de laranja que sou eu, olha só, jovenzinho. Essa ideia também de levar, né, o trabalho da oficina para espaços fora da própria oficina, né? Uma divulgação da oficina ali em outros espaços, né, em outros locais. Então, aqui na praça, né, ali. Aqui é uma foto bem interessante, que foi um evento sobre a oficina trazer os pais junto à oficina para fazer prática junto com as crianças. É. Então, eu trouxe essas imagens até para um sentido nostálgico, né, a gente vê ali algumas questões, mas para pensar um pouquinho esse espaço que a oficina ocupa, né, ali dentro dessa corrente que vem com o ensino de arte ali. Então, a gente parte daquela concepção muito ligada à técnica e ao modelo, né, então, a oficina ali como aqueles trabalhos de couro, e os outros também, o trabalho de metal, os trabalhos de agulha e crochê, ali eu escolhi o de couro, né, eu gostei da foto. Mas sempre existia essa ideia, então, existe um modelo, né? Então, eu trouxe aqui esse modelinho de uma carteira de couro. Então, todos os alunos iam fazer a carteira de couro, né? Com esse intuito de o quê? Esse aqui é um modelo pedagógico ali para ser aprendido pelos alunos. Na concepção de arte como expressão, essa ideia do modelo é abolida e a gente quer o quê? Então, que a criança se expresse livremente. Muitas vezes essa expressão, a criança pequena, não tinha problema, ela gostava dessa coisa, né, de rabiscar, de testar, mas ela chega um momento da adolescência que a criança ela quer aprender a representar algumas coisas. Então,
chegava ali a um dilema, né, sobre o ensinar a técnica ou não. Né? Mas ela foi uma concepção muito importante, porque ela pensou exatamente isso, de trazer a importância de entender a arte infantil, né, que a gente não tinha uma compreensão de arte infantil até esse momento, né? E um detalhe, é incrível como a gente faz um resgate histórico, né? Neste momento nostálgico que você trouxe, tal, né? É, e você pontuou essa questão de que nós não tínhamos uma percepção de como trabalhar a arte no infantil. Uhum. E só a título, vocês vão assistir depois, né? Mas no ano de 2021, o ano passado, nós iniciamos as atividades no CEMEI São Francisco. Então, a proposta da Oficina de Arte, desde 2021, né, e este ano de 2022, está trazendo também esse diferencial e falando a respeito de arte na educação infantil. Depois nós vamos passar a apresentação do CEMEI São Francisco, assim como nós também vamos passar todas as outras unidades e o que está acontecendo hoje. Mas só para aproveitar a fala ali do professor Rossano neste primeiro momento. E aqui a gente já fica assim, imaginando uma série de questões, assim, ok, e aí o que mais que nós podemos absorver, né? Só nessa primeira fala eu me segurei para não interferir. Mas pode interferir. Eu me comportado. Pode interferir, não tem problema. Não, tá ótimo. Então, essa questão, por exemplo, da arte para a educação infantil é importantíssima. Sim. Quando eu estava na oficina, tinha iniciado as discussões, quando eu estava, aliás, em Araucária, as discussões de ampliação da idade escolar, né, para o primeiro ano, né, diminuir a idade, né? Sim. Não vou me lembrar qual era a idade, mas... Então, para ampliação de um ano, né, que era para se criar o nono ano, o nono ano no ensino fundamental. Uhum. E a oficina, ela já estava no movimento também de tentar fazer oficina para crianças menores, né? Então, a gente fez um movimento de fazer alguns cursos já voltados para esse público menor. Salvo engano, eram crianças de 5 e 6 anos. Uhum. Né? Então, a oficina, ela fez esse movimento exatamente porque ela estava muito voltada para os alunos que eram do primeiro, do Fundamental 1, né, e Fundamental 2. A divisão era mais ou menos nessa idade. E daí a gente trouxe aquelas crianças menores também, foi uma experiência muito bacana, né, ali dessa ampliação. E é muito bom saber que um CMEI vai ter uma oficina, né, ali. Já tem, desde o ano passado. Conhecer depois esse trabalho. Com certeza. Bom. Mas daí, voltando aqui, então, ensinar a arte em um espaço extraescolar, né? O que significa isso, né? Especialmente pensando no caso da oficina. Então, uma experimentação das linguagens artísticas e materiais diversos daqueles presentes na escola, né? Então, isso era uma coisa que a oficina, né, permite, né? Você pensar ali nessa experimentação, né? Porque há um tempo maior para isso, se a gente... Quem é professor de arte, né, sabe que às vezes o tempo da disciplina de arte ali é um tempo rápido, né? Então, às vezes é difícil fazer realmente esse movimento de experimentação ali, que é importante, né? É um momento válido isso de arte, né? A centralidade da arte como objeto de aprendizagem, né, é uma questão que é sempre importante de a gente bater essa tecla. Porque a ideia da oficina de arte na escola, né, agora que ela vai, e mesmo agora esse novo formato que vai para as escolas em polos diferentes, a arte, ela é o principal objeto, né, a ser trabalhado, né? Então, não são oficinas de artesanato, né, não são oficinas que visem só a técnica, né, essa questão da arte, ela tem que estar sempre muito central ali, para que não haja uma deturpação dessa ideia
nesses espaços de ensino de arte, né, extraescolares. A interação com a comunidade em diferentes contextos é sempre importante, né? Então, aquela foto que eu trouxe da família, né, na oficina, é algo a se pensar nesses novos polos, né? É o quanto a gente pode incorporar a comunidade ali, né? Conhecer isso, saber que há um novo espaço ali, usando um velho espaço, né? Mas é um novo espaço dentro da escola. Se me permite, inclusive durante as apresentações, vocês vão observar justamente esse espaço de interação com a comunidade. Né? Cada um dos polos estão já se preocupando nessa questão das interações, né? E na palavra dos pais e dos alunos, vai dar para perceber essa questão. E, claro, a gente sempre está em constante aprendizado, né, Rossana? A gente sempre se reinventa, mas é a arte pensando como este aspecto amplo de reflexão e sempre aprimorando aquilo que a gente já sabe, né? Uhum. Por isso que o espaço da oficina tem esse diferencial que, também já aproveitando, todos os meses nós nos reunimos, todos os professores de cada um dos polos, às vezes duas vezes por mês, para a gente falar e trocar experiências. Então, nessa troca de experiências, a gente cresce muito. Eu lembro até, quando eu conversava com o professor Rossano, quanto que eu aprendi, várias coisas, né? E quanto que a gente aprende. Então, no ano passado, que foi período de pandemia, nos polos acontecendo, nós já fazíamos essa unidade, né, de interação entre os professores, e esse ano mais ainda. E também, já aproveitando que estamos falando de interação, de comunicação, de tal, né, também falar um pouquinho dessa integração da Oficina de Arte com o Clube de Ciências, que o ano passado completou 30 anos também no município. Então, a história, tanto da Oficina de Arte de Araucária, quanto o Clube de Ciências, se interagem mutuamente. E, como eu estou fazendo parte dessa questão desde o ano mais aproximada, de uma maneira mais próxima, desde o ano passado para esse ano, a gente pode vivenciar muito desses momentos, essas trocas de experiência, e, obviamente, a comunidade é que ganha. Me perdoe. Não, mas olha, muito bom. E realmente, o espaço do Clube de Ciências, né, sempre foi um espaço parceiro, né, da oficina, né, desde o início. E são espaços diferenciados, né? Eu lembro que muitas crianças que faziam, né, a oficina faziam também o Clube de Ciências. E era, sim, um ganho muito grande, né, nessa formação da criança, tanto na aprendizagem de ciência quanto de arte. Né? Então, é um crescimento ali. E esses espaços, eles precisam ser continuados. Né? Eles podem, vão mudar de formato, que agora a gente tem a questão da educação em tempo integral e jornada ampliada, que precisa ser respondida, né? Mas eles não podem perder essa essência de serem espaços dedicados, no caso do Clube de Ciências, à ciência e à oficina de arte, ao ensino de arte, né? A arte, especialmente. Olá, meu nome é Carla, eu sou professora do município de Araucária, de ciências, e eu tive uma oportunidade muito grande de atuar no Clube de Ciências como coordenação e como professora. A minha história com o Clube de Ciências iniciou desde o início, isso em início de 1991-1992. E a ideia foi um encontro dos professores de ciências que queriam fazer algo mais para a qualidade de ensino, especificamente de ciências, no município. Então foi um desejo muito grande entre os professores, e com muito esforço, muito estudo, muita dedicação, uma pesquisa muito grande a nível de Brasil que tinha, né, de Clube de Ciências, a gente teve essa conquista. Então, inicialmente, estabelecemos um vínculo muito grande, porque o Clube de Ciências e Oficina de Arte iniciaram, assim, com diferença de meses, né, o trabalho em conjunto. Então, inicialmente, um vínculo de amizade
por conta dos desafios que estavam postos a partir daquele momento. Então foi muito interessante esse vínculo de amizade, as conquistas, o empenho todo, o apoio das gestões subsequentes, foi muito importante também. A gente observou que os alunos, tanto do Clube de Ciências quanto da Oficina de Arte, eram os mesmos. E eles iriam em dias alternados e era interessante porque eles comentavam esta ou aquela atividade. Então, por exemplo, nós tínhamos um experimento lá de microscopia e aí eles já tinham uma noção da arte e daí eles trabalhavam algumas questões que eles recém tinham aprendido, né, na parte de desenho lá da Oficina de Arte. Então, foi assim um trabalho muito legal. A gente observava a questão da interdisciplinariedade, né? Então, veja, isso são 30 anos. Então, a gente vem conquistando cada vez mais esse espaço. E hoje, esses alunos nossos são adultos, né? Então, muitos seguiram para a área da ciência, muitos seguiram para a área da arte. E, na verdade, o Clube de Ciências e a Oficina, eles funcionavam como se fosse um contraturno, né? Uma escola de período integral. Uhum. Então, eles, de manhã, as turmas iam para a escola regular, o ensino regular, à tarde eles iam para o Clube de Ciências ou Oficina de Arte e vice-versa. Inicialmente, o Clube de Ciências, ele trabalhava com alunos do Fundamental 2, que seriam os alunos maiores. Em outros momentos, a gente até abriu turmas, abriu horários disponíveis para os alunos menores, que seriam em torno de quarto, quinto ano. Como que era o sentimento desses alunos? O que vem à tua cabeça de memória desses alunos assim? Ai, professora, que legal! Encantamento. A palavra que se resume é encantamento. Porque é diferente você estar num espaço próprio, né? Com microscópios, instrumentos, terrários e o trabalho do profissional especificamente da área, né? Então, encantamento, e a gente teve muito apoio mesmo, muitas vezes a gente saiu com alunos para passeios, para visitas orientadas, congressos, apresentação de trabalhos. Então é uma conquista muito grande, um ensino de qualidade que a gente tem, né, para contribuir aí ao longo dos 30, 31 anos, né, de trabalho na educação. Por último, eu gostaria de dizer que a ciência e a arte se completam, né? A razão e a emoção. Então elas estão juntas desde os primórdios da humanidade, né? Haja visto Leonardo da Vinci, né? Um pintor conhecidíssimo, um artista conhecidíssimo, e as obras que ele fez, tanto na arte quanto na ciência, né? Então, é uma coisa que a gente não pode perder, e eu me orgulho muito de ter participado disso, tanto quanto professora, quanto coordenação. Muito legal! Olá a todos, eu sou a professora Thais Januzzi Chaves, professora de Ciências da Rede Municipal de Educação da Araucária. Atualmente estou trabalhando na Secretaria Municipal de Educação, Departamento de Articulação Pedagógica e à frente então dos processos formativos, dos projetos do Clube de Ciências de Araucária, o Clube de Ciências chamado Augusto Rush. E eu vim aqui contar para vocês um pouquinho da relação com a história da Oficina de Arte, que há 30 anos que ambos os espaços foram inaugurados, a gente faz parcerias, formações e várias atividades em conjunto, que permite a articulação então das ciências e arte. O grande destaque de reestruturação desses espaços é que nós elaboramos projetos em parceria com arte e ciências de forma muito articulada. Sendo assim que antes nós tínhamos um espaço único de sede própria e agora a gente conseguiu instalações dentro de unidades educacionais, permitindo então a ampliação dos alunos, da quantidade de alunos e também ampliação para os primeiros e quintos anos que não tinham às vezes a experiência de um clube de ciências ou oficina. Nesses espaços, então, a gente conseguiu construir várias práticas diferenciadas e, dentre delas, a formação de professores pela Secretaria Municipal de Educação num processo totalmente diferenciado, né, e que a gente possa pensar com calma como que a gente poderia estar articulando essas temáticas.
Por exemplo, no ano de 2021, nós conseguimos integrar os professores de ciências e os professores de arte desses espaços através de uma formação com uma temática única, a temática socioambiental. Essa temática é uma temática muito abrangente, pois ela está nas diretrizes municipais e também na Base Nacional Comum Curricular, como um tema transversal contemporâneo. E a partir dela, nós propomos, então, para os professores trabalhar com fotografias, né, do seu olhar, projeto Pausa para Olhar, Pausa para Explicar, que através do uso de fotografias, nós trazemos a temática socioambiental com um olhar diferenciado do professor dentro das suas áreas. Então, o professor de ciências olhando os aspectos científicos e o professor de arte os aspectos artísticos, trazendo então a linguagem um pouco mais técnica com a linguagem da estética e da beleza artística. Nós propomos para os professores, então, nesse momento, trabalhar com algumas temáticas ambientais que poderiam ser articuladas entre as disciplinas, como no caso, por exemplo, do uso do trabalho com a água, com as plantas, animais, misturas, soluções e outras relações químicas, que num primeiro momento, né, foi considerado um desafio. Os professores tiraram fotos e dentro das discussões apareceram diversos significados diferentes e conteúdos que poderiam ser abordados, inclusive com temática que os professores nunca imaginavam que conseguiam. E essa troca foi muito interessante porque surgiram novas possibilidades de trabalho que poderiam ser exploradas inclusive nos polos do Clube de Ciências e Oficina de Arte. No caso de 2022, nós trabalhamos um outro projeto, que foi o projeto de práticas diferenciadas do Clube de Ciências e Oficina de Arte. Os professores, na mesma dinâmica da articulação, colocaram então algumas proposições de práticas que relacionavam os conteúdos, como por exemplo, o trabalho com as características biológicas, a cor da pele, misturas de soluções, diversidade, movimento, dança, expressão corporal. E os professores conseguiram integrar, tanto em ciências e arte, algumas possibilidades de trabalho, às vezes até aprendendo sobre isso, por às vezes ser um universo diferenciado. Nesse momento de trocas, surgiu também a questão ambiental, que é um tema articulado entre as duas áreas, e a participação, então, pela primeira vez, dos professores da Oficina de Arte na Semana do Meio Ambiente. E conseguimos, então, através disso, trazer para as crianças, os professores que participaram, a questão cultural, a questão teatral, a questão artística do meio ambiente, a questão sensitiva, que é uma questão que, às vezes, a gente deixa de fora por ter aspectos um pouco mais científicos. Então, eu quero compartilhar com vocês que essa parceria que acontece há mais de 30 anos, ela vem crescendo cada vez mais. Com a nova estruturação, a gente tem, então, 5 espaços do Clube de Ciências em 5 unidades e oficinas de artes em outras unidades, sendo que duas delas a gente tem ambos os espaços, que é a Escola Ibrahim e a Escola Arlindo. Nessas unidades, então, a gente consegue ampliar ainda mais esse trabalho, até porque, às vezes, algum projeto, alguma ação, alguma dinâmica, a gente consegue fazer com ambos os professores. E esses espaços dentro de unidades educacionais permitiram, então, essa ampliação do número de atendimento e também uma formação continuada um pouco mais consistente com a Secretaria Municipal de Educação. E a nossa ideia é que isso se amplie cada vez mais, né? Então, a cada ano que se passa, que a gente consiga ampliar em outros espaços essa oficina de arte, Clube de Ciências, porque agora, na minha visão, a gente não consegue caminhar sem arte e ciências integral. Então, a gente espera encontrar muitos professores de arte ainda no nosso Clube de Ciências e contar novas histórias. Até a próxima. O próximo slide, Lu, é exatamente uma memória sobre essa questão da troca. Ai, que delícia! Experiências, né? Dentro da oficina. Espera aí, esse aqui. Bom, aqui eu... Quando eu entrei na rede de Araucária, né, eu era um professor recém-formado, né, tinha alguma experiência com educação infantil, alguma experiência com oficinas na área de arte, mas não tinha aquela experiência como professor do ensino fundamental, né, que preparava aula toda semana, né, então, esse foi o desafio. E a oficina, ela, né, tinha como princípio mostrar exatamente essa, ajudar os professores produzindo materiais, né? Muitos desses materiais eram dedicados, né, especialmente para as regentes de modalidade diferenciada, né, as RMDs, que algumas tinham formação em arte, outras não, estavam assumindo, né, a disciplina de artes para auxiliar as professoras regentes, né, na hora da atividade. Então, se produziu muito material, né, para incentivar essa produção. Né? Então, existia, isso vai parecer pré-histórico, mas existia uma série de transparências
Os professores mais novos Eu aqui acho que lembro. não deve nem saber o que é uma transparência. Né? Se usava o Eu retroprojetor, lembro, eu lembro. né? Para mostrar. Então, essa aqui era uma imagem, né? É uma imagem da arte grega, né? O retrato do Amenófis, né? E era uma das transparências que fazia lá e tinha uma indicação de como trabalhar com ela, né? Então, existia uma explicação, por exemplo, dos símbolos aqui em volta, né? Que o Amenófis essa imagem faz parte de uma câmara mortuária. Então, cada um dos símbolos tinha um significado e eram significados, significavam coisas que eram importantes para a vida do faraó. E a orientação do trabalho, né, a partir dessa imagem era o quê? Incentivar que as crianças primeiro vissem a ideia da própria arte egípcia do perfil, né, da representação em perfil do rosto, corpo de frente. Então, mostrar esse sistema de representação, né, ali do corpo, que era diferente de uma representação realista, ela era simbólica, né? E a ideia de usar esses símbolos, né, de usar essa simbologia ali, né, do que é importante para você, né, aprender ali na educação. Então, aqui eu trouxe alguns trabalhos, né, que eu encontrei nos meus arquivos, que foram feitos com alunos de quinta série, né, que é o atual sexto ano, exatamente nessa temática ali de pensar essa ideia de você. Então, aqui, o retrato do Amenófis não é um. Ele é um modelo, mas ele não é um modelo a ser copiado. Ele é um modelo que serve para auxiliar no processo de recriação. E aqui a gente percebe bem a referência, A né? referência. Então, referencial, aquele histórico do Amenófis está presente aqui como referência, mas no, na identidade de cada um desses alunos, né? Então, a ideia. Maravilhoso. Por exemplo, os elementos de fundo ali, que são coisas que são importantes que a proposta foi essa. Então, o que é importante para você? O que você levaria de importante ali? Então, né, que alguns, o primeiro desenho mostra vários elementos, né? Então, ali que fazem, são importantes para o estudante. O outro, né, enfatiza o time de futebol como um aspecto importante, né? Ali o que é importante. Então, sempre essa temática, né, essa experimentação ali que as crianças faziam usando uma referência, mas recriando a partir da própria vida. E olha que interessante, né? Cada uma dessas imagens a gente pode perceber uma identidade. Então, a arte não entra na questão de cópia, muito pelo contrário aqui. Não que a cópia não seja usada, e depois eu acho que o professor Rossano vai até mencionar a respeito, né? Mas nestes quatro trabalhos aqui, pode-se observar. Principalmente o quê? Cada um tem o seu universo e cada um traz este seu universo de uma maneira criadora a partir da referência da imagem principal, que foi a do Amenófis IV. Então, a lei da frontalidade está descrita nos quatro trabalhos, não sei se tem mais, né? Não, são esses quatro. São esses quatro. A lei da frontalidade está descrita ali. Os signos, os símbolos de referência de cada um deles, mostrando estas identidades próprias. O primeiro ali, aliás, bem forte, né? A pessoa, assim, tem uma identidade, assim, bem marcante ali. São elementos que ele traz, então, é a música, a questão de computação, os carros, são coisas que gostam, ou segundo... todo o universo ali de futebol, ele está envolvido. Então, só de observar estas imagens, mesmo não conhecendo os alunos, acho que nos outros dois também, a gente consegue identificar esse universo. Então, a leitura de imagem, inclusive para o professor que observa essas imagens, consegue também identificar inúmeros elementos. Então, dentro desse desenho, a gente vai pensar assim, e aqui são alunos
hoje do sexto ano, né? Que era a referência do sexto ano. Mas a gente para e pensa assim: será que o desenho é apenas observado e analisado na educação infantil? Não, né? Aqui, quantas possibilidades de análise o professor tem a partir dessa proposta? Brilhante. E esse trabalho é muito interessante porque ele foi incentivado realmente, né? Foi um trabalho que eu desenvolvi, daí tornei ele parte do meu planejamento da quinta série na época, né? A partir dessa troca com a oficina, né? De levar os resultados, de mostrar, porque aqui eu estava numa pesquisa muito para os alunos da quinta série, eles já estavam numa tendência um pouco. Ah, eu não sei desenhar, né? Eu não consigo. Então, eu vou falar um pouquinho mais para frente sobre isso, mas refletindo sobre essa questão ali, me deparei com uma autora chamada Rosa Elvanberg, que ela incentivava bastante essa ideia de usar a cópia como um elemento de start da criação, né? Mas para ajudar as crianças. Então, esses rostos, né, tá, que são sempre o mesmo rosto, porque ele era um modelo que eu entregava para as crianças, né, para ensinar elas a reproduzir esse modelo do perfil, né, para depois da reprodução do modelo partir para a criação. Então, existia um momento de aprendizado técnico ali, né, então, mostrava o desenho do rosto esquematizado de frente, mostrava o desenho do rosto esquematizado de lado. Daí na arte grega, na arte egípcia, junta os dois, né? Então, havia um aprendizado técnico, né? Havia esses princípios do desenho de retrato para ajudar com que elas fizessem, né, esse desenho. Então, as proporções, tudo mais. Então, esse contato que eu tive com a Rosa Elvanberg, ele foi muito importante exatamente por isso, para perder um pouco esse medo de usar a ideia da técnica, não por ela pura, mas para ajudar nesse momento de criação. Quem trabalha com crianças mais velhas já deve ter ouvido, né, a frase: ah, mas eu não sei desenhar, eu não consigo fazer o que eu quero, né? Existe um momento de travamento ali e que, infelizmente, vem chegando cada vez mais cedo. A gente percebe que cada vez as crianças menores já começam a apresentar um pouco esse comportamento. Isso, mas é por conta, essa autora, a Yavel Berg, você mesmo me apresentou e a partir dessa pesquisa a gente trocou muitas ideias, né? E é bem verdade isso. Aquela questão, ah, eu não sei desenhar, é aquela questão, ah, eu tenho medo de Exatamente. fazer feio. Então, quando a gente coloca para o aluno, você pode expressar a partir de um movimento, e desse movimento você criar, a criança, o adolescente, enfim, ele se esbalda. Se me permite um parênteses aqui, sempre quando uma criança chegava para mim e falava assim: ah, professora, eu não sei desenhar, eu disse: não tem problema, a gente vai fazer hoje só boneco de palitinho. Aí eu desenhava no quadro aquela bolinha com aquele palitinho aqui central e os dois bracinhos. Todo mundo sabe fazer isso? Sim, todo mundo sabe fazer. Vamos colocar movimento nos bonecos de palitinho? Aí, como assim movimento? Então, se vocês fizerem uma breve pesquisa de imagens, bonecos de palitinho com movimento. E ali eu comecei a explicar o desenho com os movimentos de palitinho. Teve alunos que isso era na época dos sextos anos, e eles se divertiam fazendo os bonequinhos, e depois eu disse: agora vamos criar uma história em quadrinhos? Entendeu? Então foi tudo um processo. Primeiro é a técnica, depois a assimilação dessa técnica, e depois da assimilação da técnica, o desenvolvimento e a criação pessoal. E nesse trabalho que você mostrou, Rosana, foi exatamente isso que se identificou, né? Então, nós convidamos os alunos a ousarem, desde que você apresente alguma coisa antes, né? É na apresentação que a coisa se movimenta.
maravilhada aqui. Estou tentando ficar quietinha. Tranquilo. Rossana, então agora a gente vai dar uma pausa e vamos ver o vídeo da professora Jucimara, que eu fiz um passeio junto com a Jucimara nos pontos que foram à oficina de arte, só para a gente retomar um pouquinho a respeito da memória, tudo bem? Não, adoro, quero ver. Eu participei de duas casas diferentes. Vamos ver, então. Como que elas estão? Olá, meu nome é Jucimara Lima, sou professora de arte do município há mais de 30 anos, e nós estamos hoje aqui na frente de onde começou a história da oficina de arte de Araucária. Extinta Escola Tiradentes, no bairro Boqueirão, rua Targino Silva, onde funcionou a primeira oficina de arte do município de Araucária. Essa oficina, ela era um desejo dos professores de arte em 1992, que nós queríamos uma sala de arte em cada uma das unidades educacionais para poder fazer o trabalho. Na impossibilidade de ofertar esse espaço em cada escola, o então secretário de Educação, Aníbal Oliveira, ofereceu esse espaço dessa escola que estava inativa para que funcionasse a oficina aqui. Nesses anos todos, durante esses 30 anos, a oficina de arte mudou para vários endereços, para outros lugares, mas sempre na mesma perspectiva do trabalho de arte com as crianças e comunidade em geral. Quando a oficina de arte funcionava aqui na Targino Silva, a gente descia com os alunos aqui e fazia aula de desenho na frente da praça. A gente teve um período que a gente fez uma exposição só com as igrejas desenhadas e pintadas pelos alunos da oficina de arte quando funcionava ali na Targino. Ai, que lindo! A gente ia para a praça, eles tinham que fazer o desenho da igreja e depois fazer a pintura. Nossa, e vocês caminhavam todo esse pedaço aqui? Esse trecho. A gente fazia esse trecho aqui caminhando para poder ir até a praça. Ou alguns a gente já marcava direto com eles na praça, porque muitos alunos, eles vinham de ônibus até aqui o terminal e depois subiam caminhando. E tinham alguns alunos que pegavam, como era dado para as crianças poderem vir, dois passes, né? Então era dado um vale-transporte, que não era de papelzinho na época, um vale-transporte para vir até a oficina. E quando eles tinham aula com a gente entregava outros dois, um para eles irem para casa e um para voltar no dia seguinte da aula. E alguns, dependendo do bairro que vinham até aqui o terminal e subiam andando. Então, nesses dias que a gente fazia as aulas na praça de desenho da igreja, daqui do terminal rodoviário, eles já iam direto ali na igreja, faziam aula ali com a gente, no horário que era o horário deles, e depois voltavam aqui para a rodoviária para pegar o ônibus e ir embora. Estamos chegando no parque da cidade, né? Dentro do parque da cidade funciona o Museu Tiriquera. E esse museu, ele é administrado pela Secretaria de Cultura. Então, depois que nós precisamos desocupar o prédio da rua Targino Silva, porque era um prédio que estava se deteriorando com o tempo, foi feita uma parceria entre Secretaria de Cultura e Secretaria de Educação e foi realizada, então, a desocupação do restauro, do prédio do restauro, que nós vamos mostrar logo em seguida, aqui no museu. Então, o espaço para a oficina de arte ficou muito adequado no sentido de que já é um ambiente cultural. As exposições que nós fazíamos aqui dentro do museu. E isso proporcionou, assim, uma atividade cultural também para as crianças que faziam os cursos muito grande. Era bem interessante, assim, a forma como nós organizávamos os cursos, as exposições, as atividades para a comunidade. Aqui era a entrada que nós fazíamos, né, para ir para as salas da oficina de arte, para a sede da oficina de arte, né? E esse parque aqui, ele era um espaço onde os estudantes, os alunos que vinham para as oficinas de arte, eles aproveitavam o ambiente como um todo. Então, às vezes, eles vinham antes do horário da aula ou permaneciam um pouco depois desse horário da aula para poder usufruir do parque. Uma das áreas de interesse nossa como professores de arte era a beleza também da natureza que tinha aqui, dessa integração com a natureza. Então, durante muitas vezes, nós ficávamos com as aulas externas aqui do parque. Então, eram desenhados os ipês, eram desenhados os lagos, o lago, né, aqui, que aparece aqui.
Essa ponte, que é uma ponte histórica, ela foi muitas vezes retratada pelos alunos. E um dos movimentos que a gente trabalhava muito, porque era muito propício, era o movimento impressionista. Porque aqui no parque a gente conseguia observar com os alunos todas as variações de luz e os tons de cores quando estávamos com eles aqui ao lado de fora. Então, para as aulas de pintura, nós não tivemos na oficina de arte nenhum ambiente mais adequado do que o Parque Cachoeira. Nesse ambiente natural aqui, muito propício, né, muito amplo, nós tínhamos então a possibilidade, né, a grande oportunidade de trabalhar com arte nesse espaço que funcionava ao lado do museu. Então essa casa aqui, ela era o restauro do museu e o secretário de cultura da época desocupou esse restauro porque haviam poucas peças e fez uma adequação de uma sala bem ampla no piso inferior e tinha também ali uma cozinha e um outro espaço também para armazenar livros, como uma pequena biblioteca. E na parte superior, que a gente pode ver aquelas janelas ali, todas aquelas janelas ali de cima, né, toda volta tem janelas, com uma sala ampla onde nós realizávamos os cursos de desenho, de pintura, de figura humana. Aqui nesse espaço funcionou o curso de figura humana para os estudantes da Escola Szymanski, que eram estudantes de magistério, um curso também que foi oferecido para os professores de arte da rede, de adultos, né? E os cursos regulares, que a oficina de arte sempre se ocupou, desde a escola na Targino Silva, de fazer formação de professores. Então, esse cuidado de tudo que era produzido na oficina de arte, também ser disponibilizado, ser socializado com os demais professores de arte da rede. Então, era um local onde aconteciam os cursos dos professores de artes finais, dos de iniciais e, mais tarde, também os de educação infantil. Aqui nesse espaço, ao som da cachoeira, ao som dos pássaros, com essa luz natural que propiciava tanto trabalho de arte, nós realizávamos cursos semanais atendendo mais de 200 alunos. Apesar de ser um espaço mais reduzido, por ter um número menor de salas do que nós tínhamos no espaço anterior, aqui nós conseguíamos fazer esse atendimento por conta do horário que organizávamos. Funcionou 1998 a 2001, quando foi solicitado novamente pela Secretaria de Cultura a retomada do restauro. Então, em função disso, parou-se ter um espaço que era público e precisou se alugar um espaço para oficina em outro endereço. Depois que a oficina de arte funcionou no Parque Cachoeira, nós nos transferimos para esse endereço aqui na Lourenço Acioxa 1077, que era o endereço mais central e tinha como diferencial maior acessibilidade para todos os bairros, porque fica uma quadra da prefeitura. Na prefeitura também, aproveitando que ficávamos tão próximo, nós fazíamos as exposições de arte dos alunos aqui da oficina. É uma casa que tinha sido adaptada, mas com várias salas nas quais a gente conseguia fazer os cursos de escultura, de desenho, de pintura. E atendíamos também aqui nesse espaço os alunos cegos, que foi um período também que teve esse atendimento especializado. Antes desse endereço aqui da Lourenço Acioxa, os dois prédios que nós ocupamos com a oficina de arte eram prédios públicos. O primeiro de uma escola desativada, o segundo em parceria com a Secretaria de Cultura, utilizando o Museu da Cidade. E a partir daqui, o prédio da oficina de arte precisou ser alugado. Então, isso foi uma diferença também na organização desse espaço. Aqui já é a rua Cesino. E nessa rua aqui, foi um dos endereços, né, da oficina de arte, que primeiro funcionou na rua Targino Silva, sem número, no Boqueirão. Depois funcionou no Parque Cachoeira. Funcionou na rua Lourenço de Acioxa e em 2006 ela foi transferida para esse endereço aqui na Major Cesino, numa esquina aqui que nós estamos aproximando, onde funcionou durante também um bom período. Aqui nós tivemos cursos também para as professoras de arte, para as professoras de anos iniciais, anos finais, então era um espaço também de formação, né? Não só para as crianças, mas de formação de uma maneira geral.
E tinham vários cursos, cursos de desenho, cursos de pintura, de escultura, de teatro de bonecos. Então era uma quantidade muito grande de cursos que eram oferecidos aqui. O acesso era muito fácil também. Aqui nesse endereço, na esquina da rua Major Cesino, a oficina de arte passa a funcionar a partir de 2006. E nesse espaço aqui, que nós tínhamos 4 salas de aula e uma sala bem grande, onde inclusive podiam ser oferecidos cursos para os professores, eram atendidos quase 500 alunos. Então, uma capacidade grande, apesar de um espaço pequeno, pela organização dos horários dos cursos que eram feitos. Esse espaço aqui a gente tinha uma biblioteca, uma sala de espera. Nessa sala de espera nós fazíamos também espaço de exposição, né? E na sala maior nós realizávamos vários cursos para os professores de arte. Então sempre foi, a oficina sempre foi um espaço de produção de conhecimento, né? Então desde do endereço da Targino Silva, a gente sempre organizava também os cursos para os professores. Um outro endereço onde a oficina de arte foi instalada foi junto ao Complexo Pedagógico Luci Moreira Machado, aqui na antiga Escola Arquelau. Nesse espaço funcionavam muitos cursos de arte, que são os cursos que faziam parte da oficina e que vieram incorporar esse complexo pedagógico, junto com o Clube de Ciências, junto com o Laboratório de Informática, aulas de língua inglesa, aulas de violão e outras tantas atividades que eram desenvolvidas aqui nesse espaço. Mais tarde, nesse mesmo lugar, foi então transformado em SEMEC. E o SEMEC funcionou durante um período aqui e depois foi transferido para o último endereço individualizado da oficina. Atualmente, as oficinas de arte funcionam em 6 unidades escolares, sendo um SEMEI e 5 escolas. Mas antes de distribuirmos nas unidades, de fazer esse remanejamento, de fazer essa reorganização do projeto da oficina de arte, o último endereço do SEMEC é esse aqui na Avenida Arquelau, onde nós estamos apresentando. E durante esses 30 anos que nós temos de história da oficina de arte, nós culminamos com um dos polos da oficina, que hoje atua no SEMEI, atendendo a educação infantil, atendendo bebês e crianças bem pequenas, com o ensino de arte, com um diferencial, com um trabalho especializado da educação infantil. E para mim tem sido uma honra participar de todo esse projeto, de todo esse processo, desde a inauguração, lá em 92. Em alguns momentos eu estava como professora da oficina, em alguns momentos eu estava como professora nas escolas, mas participando das formações que a oficina realizava. E agora pude participar dessa reestruturação desses polos que hoje a gente espera assim que só amplie, que só se estenda, e muito feliz com os resultados. Tem tanta coisa, né, para dizer sobre a oficina de artes, porque eu fiquei ali como coordenadora por 8 anos e depois fiquei como professora por mais 8 anos. Então eu faço parte dessa história aí da oficina de artes, né? E fico muito feliz por fazer parte dessa história, porque eu gostava muito do trabalho ali da oficina. E a oficina, na verdade, eu acho que ela deu certo, porque ela foi um espaço muito desejado pelos professores de artes, né? Então, o professor de artes, o que é que a gente queria na época, né? A gente queria uma sala de artes onde a gente pudesse desenvolver um trabalho de qualidade com os alunos, onde a gente pudesse ter mais tempo com o aluno, né? Porque na época a gente dava aula de 45 minutos uma vez por semana. Então, muitas vezes não dava para fazer uma atividade de artes com o aluno, né? Porque o tempo era curto, enfim. A gente não conseguiu a sala de artes na época, né? Mas daí a gente conseguiu esse espaço, a oficina de artes. Então, foi maravilhoso, né? Porque eu acho que todos os profissionais que passaram por ali, todos os professores de arte da época, RMDs, os coordenadores, eu acho que todas as pessoas que passaram por ali tinham esse compromisso, né, com a arte, e as pessoas gostavam do que faziam, né?
Então foi um sonho sonhado por todos ali, né? E ela deu certo, né? Então a gente tinha, além dos cursos, né, que a gente oferecia para as crianças, a gente também tinha os cursos para as RMDs, né? Então, a gente tinha a nossa biblioteca, tinha também os cursos de sexto ao nono, que eram os cursos oferecidos pela secretaria, mas que eram feitos lá na oficina de artes. Então, as pessoas iam lá na oficina de artes também porque iam lá fazer hora de atividade, né? Porque era um espaço também afetuoso, era um espaço de troca, né? De troca de conhecimento, troca de afeto, né? Porque a gente ajudava muito, principalmente os professores RMDs. Então foi um lugar muito muito gostoso de se trabalhar e a gente realizou muita coisa legal ali. Eu lembro que quando a gente abria as inscrições para os cursos na oficina, as inscrições começavam de manhã e à tarde já não tinham mais vagas, né? E a oficina era muito procurada, né? Justamente porque a gente tinha assim um compromisso com a qualidade, né? Então, quando o professor Orivaldo foi secretário de educação, a filha dele foi fazer a inscrição na oficina de artes, né? E ele pediu para ela não se identificar como filha dele. E ela não se identificou, ela ficou lá na fila, né? E na hora que ela chegou para fazer a inscrição, não tinha mais vaga, né? E ela deixou o nome na fila de espera, enfim, e a gente nem ficou sabendo que ela era a filha dele. E aí o comentário dela, né, depois para o pai dela foi o seguinte: pai, eu fiquei na fila um tempão, eram duas taperinhas, cheio de gente, cheio de criança, e eu ainda fiquei na fila de espera, não consegui fazer a inscrição, né? Aí eu acho que o professor Orivaldo tomou consciência, né, do que era oficina na época, né? Que a oficina era um lugar muito procurado, né? Enfim. E aí passou uma semana, acho que ele comentou com o Luiz Biscaia, que o Luiz Biscaia era o secretário de cultura da época, né? E aí o Luiz Biscaia apareceu lá na oficina, e eu nem conhecia o Luiz na época. Ele apareceu lá e disse assim: querem ir lá para o museu? Né? Querem ir trabalhar lá no museu? Eu falei: ah, vamos embora, né? E foi assim que a oficina de arte saiu lá das taperinhas, como diz a filha do professor Orivaldo, e daí nós fomos pro museu, né? E aí chegamos lá no museu, ah, o céu era o limite para nós, né? Então, a oficina de artes era um espaço também onde eram oferecidos cursos, né, para as RMDs, tinha os cursos para os professores de sexto ao nono. Então, era um espaço onde era um espaço também de encontro dos profissionais, né? Então, era um espaço também afetuoso, né? As professoras RMDs iam até a oficina pedir ajuda, né, do que trabalhar com a criança. E a gente ajudava, oferecia, né? A gente emprestava material, a gente tinha uma biblioteca ótima lá na oficina. Então era um espaço de encontro também dos profissionais da área. E a gente tinha os nossos projetos também da oficina, né? E um dos projetos assim que deu muito certo foi o projeto Acervo Volante, né? Que a ideia desse projeto inicialmente era fazer circular os materiais da oficina entre as escolas. E a gente fez um projeto para quatro escolas, né? E fizemos quatro caixas, e dentro dessas caixas tinham algumas coisas assim, livros da oficina de artes. Na época a gente trabalhava com transparências de obra de arte. Tinha ideias e sugestões do que fazer com o aluno em sala de aula. Então, eram quatro caixas com esse material. E elas circulavam por essas quatro escolas. E foi tão assim, e esse projeto, a ideia desse projeto era só levar esse material que estava ali para a escola, né? E no fim deu tão certo esse projeto, deu tão certo, as RMDs fizeram propaganda entre elas.
E chegou um dia numa reunião, elas falaram lá no departamento, né, na secretaria, que elas queriam um acervo para cada escola, que era muito bom aquele material e tal. E aí foi que o acervo volante, né, deixou de ser volante e passou a ser permanente, né? Aquele acervo das quatro caixas. Então, a Secretaria de Educação fez as quatro caixas para cada escola. Então foi muito legal, foi um projeto assim que eu não imaginava que ia ganhar essa proporção e ganhou. E enfim, as RMDs faziam muita propaganda da oficina, elas nos ajudaram bastante, né? Outro projeto que tinha na oficina de artes era o Encontro com Artista. Esse projeto era assim: a gente convidava um artista para ir falar com as crianças lá na oficina de artes. Então, se era o curso de pintura, a gente convidava um pintor, se era curso de gravura, né, alguém que fizesse gravura. E essa pessoa contava um pouco do seu trabalho, da experiência que tinha e fazia depois uma atividade com as crianças. Esse projeto também foi muito bacana, as crianças gostavam muito, foi muito legal também. Eu acho que as pessoas que participaram da oficina de artes, os professores, né, todos os coordenadores, sempre sonharam muito alto ali, né? Então eu lembro que a Jaide, quando estava na coordenação, ela quis fazer um seminário e ela teve a ideia de chamar a Ana May Barbosa, né? A Ana May Barbosa é uma das pioneiras em arte e educação no país, né? E ela falou dessa ideia dela e nós achamos maravilhosa a ideia dela e levamos para a Secretaria de Educação. Eu lembro que era a Ivana, secretária da época. A Ivana gostou da ideia, então assim. E a Ana May foi para Araucária, fez o seminário. Tinha gente de Curitiba, matriculado no seminário para assistir, para ver a Ana May Barbosa. Então foi assim: a gente sonhava alto e concretizava os nossos sonhos, né? E sempre com a ajuda da Secretaria de Educação, né? Eu acho que a gente não trabalha sozinho, né? Nenhum coordenador trabalha sozinho. Então, assim, com a ajuda da Secretaria de Educação, com as pessoas que trabalharam na educação na época, com os secretários, os professores de arte, os coordenadores, então, assim, eu acho que todas essas pessoas queriam que a oficina de artes desse certo. Eu acho que é essa a ideia, né? Não, esse espaço, não, vamos fazer isso. Então, a gente tinha as ideias. E os professores adoravam as ideias e os pessoal da secretaria também. Então, acho que foi um encontro que deu muito certo entre essas pessoas por esse período. E o resultado é esse aí, né? 30 anos, oficina fazendo aniversário. Então, eu fico muito feliz de ter participado dessa história de Araucária, né? Que a história da oficina é uma história muito bonita, né? E é um espaço que deu certo. Né? E é isso. Eu sou Jaide, professora de arte do município, concursada desde 1995. E em 1996 eu fui convidada a participar da oficina de arte como professora de desenho e pintura. E a partir dali, meio que vivenciei a oficina até agora. Fiquei na coordenação da oficina durante três gestões. Isso deu um bocado de anos e um pouquinho mais de experiência, né, do trabalho de arte com as crianças no município. Quando a oficina começou, os alunos tinham idade mínima de 10 anos. E em 2005 foi, baixamos para 7, em 2007 para 5 anos. Então nós começamos a atingir um outro público que a gente percebeu que precisava também começar muito cedo. Essa questão da compreensão dos signos de arte, né, da produção toda que se apresenta. E o que eu mais lembro, claro, tenho muitas lembranças pelo tempo que eu fiquei, mas o que mais me emociona de pensar foi que a gente conseguiu, com a nossa equipe, realizar o primeiro seminário de arte de Araucária, em 2004. E foi assim, com apoio, claro, dos gestores, né, o grupo da oficina de arte, mais alguns que a gente vai juntando pelo caminho, convidando, fizemos um grande evento que nós nem sabíamos que seria grande.
Então, nesse evento, que foi no Operário, nós conseguimos trazer o Namei Barbosa como palestrante e músicos para fazer uma apresentação cultural com um chorinho, que é uma coisa muito brasileira, né? Muito nossa. E eu gosto muito de lembrar disso, que me traz assim, memórias boas, memória de muito trabalho. Foi muito trabalhoso. Mas foi uma coisa muito boa que a gente fez, porque nós conseguimos trazer relatos de experiências, né? Não só do município, mas de professores da região metropolitana. Exposição de alunos daí só do município, dos trabalhos. Então, nós conseguimos rechear o Operário com esse movimento. A cidade foi movimentou, porque o Operário estava repleto. E a gente saiu assim com um sabor muito gostoso no final, né? Temos realizado esse primeiro seminário. Houve mais dois depois, mas esse primeiro foi, para nós, foi um desafio muito grande, ao mesmo tempo, prazer enorme de ter feito. Houve um período em que eu estava na coordenação da oficina de arte, que eu também ministrava as aulas, porque quem trabalha com arte se apaixona e não consegue largar, né? Então eu tenho lembranças boas de todos os cursos que eu ministrei na oficina de arte, mas um especial me tocou muito e eu me emociono quando falo nele, que era o curso de esculturas para deficientes visuais, né? E também trabalhei desenho com deficientes auditivos. Descobri muita coisa nessa época, né? Eu descobri a sensibilidade do deficiente auditivo, que é uma coisa assim, que extrapola tudo que a gente pode pensar. E do deficiente visual, eu lembro particularmente de um aluno, quando ele subia a escada, era ali no museu, no restauro do museu, a nossa sala era em cima, em parte era embaixo a parte administrativa, e eu escutava o barulhinho da bengala subindo os degraus. Se por um acaso ele chegasse antes de mim, quando eu subia a escada, eu chegava lá em cima, ele dizia assim para mim: "E hoje você está feliz? E hoje, o que aconteceu?" Pelos meus passos ele reconhecia como que eu estava. E isso, nossa, me traz uma memória assim, vocês vão me fazer chorar, porque foi muito bom. Quando nós mudamos para aquela casinha na Lourenço Jaziocha, né, que hoje é uma casa residencial, ele continuou lá conosco. E era a mesma coisa. Eu subi a escadinha da entrada, a sala de aula era bem na sala principal, no ladinho assim da porta, e eu entrava e ele já falava a mesma coisa. "E hoje a professora está feliz. E hoje está com salto?" "Não, hoje está sem salto. Hoje não sei o quê." Ele fazia sempre umas observações. E na época, a gente, naquela coisa da aula e tal, aluno, aquele compartilhamento gostoso, né, das atividades, eu não lembrava ou não tinha ideia de quanto seria prazeroso relembrar hoje aqui com vocês. Olá, meu nome é Elisiane, eu sou professora de arte no município de Araucária. Atualmente eu estou trabalhando na Secretaria de Cultura como professora de cerâmica, mas já tive uma passagem, né, no ano de 2013 a 2017 no complexo pedagógico trabalhando na oficina de arte. Fui professora de modelagem, de múltiplas linguagens e de teatro. Tenho muitas lembranças positivas, né? Principalmente da memória do barro, de ter trabalhado com as crianças, né? Esse pôr a mão na massa, que é tão importante assim, para a vida deles, né? Para os sentidos, para despertar o gosto pela arte, pelo tridimensional, né? Para ter esse contato que é tão rico. Então, só boas lembranças desse período, e para mim também ficou um doce presente, né? Que o meu gosto, o meu amor pela cerâmica só foi aumentando, né? Também por conta desse contato diário com essa matéria. É isso. Olá, eu sou a professora Márcia Partica, eu sou professora na rede desde 92. Foi onde começou a minha história com o ensino da arte, onde eu me apaixonei por arte. Em 92 eu comecei a trabalhando lá na escola Elvira, e já nesse mesmo ano fui convidada para trabalhar, para a gente participar de um grupo de estudo para a escrita das diretrizes curriculares de arte. E aí isso aconteceu lá na oficina de arte atrás do cemitério, onde era a escolinha Tiradentes, que era uma salinha muito pequena, uma escolinha de madeira, que era muito aconchegante, muito legal de ver, porque é uma escola bem,
pequenininha, tradicional. E então a gente ficava bem aconchegante naquele lugar, dava para fazer os estudos, ficávamos geralmente até mais tarde. E cada vez que eu ia estudando, porque eu não tive a oportunidade de ter o conhecimento da arte anterior, né? Antes de começar a trabalhar. Foi aquela história, a formação foi acontecendo durante o trabalho, né? Então são 30 anos que eu trabalho com arte e foi lá que começou a história. Depois eu tive a oportunidade de... fui convidada para trabalhar na oficina de arte lá no museu, no Parque Cachoeira. E foi uma experiência maravilhosa, porque o trabalho realizado em oficina é muito diferente, né, do que acontece na escola. A escola a gente tem pouco tempo, até a possibilidade de materiais é diferente. Enquanto que na oficina a gente tem um grupo menor de alunos, eles estão ali, eles escolhem estar ali. A possibilidade de materiais é mais rica, né, a gente consegue fazer um trabalho mais especializado mesmo. Sem falar que nós tínhamos pessoas especialistas ali o tempo todo, que podiam nos ajudar, né? E a experiência que eu tive enquanto professora na oficina foi o que me favoreceu, assim, de uma forma muito bacana, depois em sala de aula também. Porque depois de estar como professora em oficina, eu voltei para a sala de aula na escola, né? E isso contribuiu de uma forma bem gratificante. Eu acho que os alunos ganharam muito com essa minha experiência. Felizmente tive a oportunidade de trabalhar numa escola que hoje é a Escola Delane, tem uma sala de arte também, que isso também favoreceu, né? E acho que eu consigo trazer essa experiência que eu tive na oficina para os alunos em sala de aula, né? A gente percebe que o ter o conhecimento favorece muito, né? E nesse decorrer, assim, desses 30 anos, cada formação que aconteceu só contribuiu, né? E hoje eu encontro, às vezes, né, os alunos que eles é que lembram da gente, porque o período é tão pequeno, mas eles não esquecem a experiência vivida dentro da oficina. Como eu trabalhei lá no Parque Cachoeira, então eu peguei alunos que não faziam parte da minha convivência, porque não era o meu bairro. E então eles lembram de mim quando encontram, assim, falam: "Oh, professora, você lembra de mim? Você me deu aula de arte lá na nossa oficina e tal." Aí você fica pensando, falei: "Ó, felizmente eu tenho uma foto dessa turma. Eu tenho uma foto em casa, de vez em quando eu dou uma olhada. Ah, era esse daqui que eu encontrei outro dia lá na rua." E como eu sou moradora de Araucária, né? Às vezes estou no salão da minha mãe, aparece um lá, dizendo que foi meu aluno, né? Acho isso muito, muito legal, assim. Aí eu acho que nós temos que comemorar mesmo, porque foram uma história de 30 anos e não dá para deixar acabar, né? Eu voto, assim, que isso continue, que a gente tenha essas oportunidades. As crianças vivem uma experiência na oficina de arte muito diferente da arte que está na escola, né? Então, não sei como, mas eu acho que cada vez mais tem que se ampliar essa possibilidade deles terem essa oportunidade de vivenciar a arte, né? Eu lembro que nós fizemos um trabalho em prato, de pintar prato, né? A gente trouxe prato, acho que foi até de Campo Largo, se eu não me engano. Esses pratos que não passam, né, na inspeção de qualidade, e eles fizeram um trabalho nesse... Gente, meu Deus, eles estavam encantados de saber, nós montamos a moldura para poder colocar o prato em pezinho, assim. Nossa, foi assim um trabalho que eu nunca esqueci, pela felicidade deles de ter esse resultado que às vezes na escola a gente acaba não conseguindo, né? Até pelo número de alunos, né? E pela possibilidade de material e tudo mais. Não sei mais o que eu posso contribuir. Perfeito, professora. Gratidão, mais uma vez. Eu acho assim que esse trabalho vai fazer parte da minha vida para sempre, né? Porque ainda eu tive a felicidade de trabalhar só com professoras maravilhosas, né? A professora Jucimara, que influenciou tanto nesse meu gosto aí, que fez com que durante o ano, esses 30 anos, toda vez que tinha escolha de turma, eles olhavam para mim e já diziam: "Já sei, a Márcia quer arte." Mas era bem isso mesmo, né? Porque a gente se apaixona. E o bacana é conseguir fazer com que os alunos também se apaixonem, né? Pela disciplina,
pelo gosto de olhar e entender um pouco mais a arte. Também a Priscila, né? Adoro a professora Priscila, faz um tempão que não a vejo, mas as contribuições dela foram maravilhosas enquanto eu trabalhei na oficina de arte. Tá bom? Muita gratidão mesmo. Meu nome é Sandra Freitas, eu sou funcionária pública do município de Araucária. Eu estou no município há 23 anos, entrei em 1995. E desde então eu trabalho com arte no município. Já lá no magistério, na formação, a gente já tinha um olhar para a arte. Trabalhava muito no teatro da praça, com artes cênicas, expressão corporal, então isso já foi mexendo no nosso interior. E quando a gente entrou à prefeitura, as formações continuadas que tinham naquela época eram feitas pela Jucemara Lima, que até hoje é uma grande inspiração. Ela nos deu muitos caminhos, nos mostrou também a arte de uma forma que a gente não conseguia vê-la ainda, e foi fazendo com que a gente se apropriasse também desse novo olhar. Claro que não o olhar que ela tem em relação à arte, porque isso é muito peculiar de cada pessoa, mas nos ajudou a desenvolver o nosso olhar. E com toda essa formação, essa inspiração, a gente refaz e refaz e renova e traz e apresenta para os nossos alunos esse olhar, para que eles também desenvolvam o deles. Eu lembro que em 95, 96, a gente já fazia essas formações na oficina de arte com a Jucemara. E gradativamente a gente foi aprendendo em todas as áreas dos eixos do estudo da arte. Mas artes visuais é encantador, porque é uma coisa que não tem fim. Quanto mais você procura, mais as coisas vão sendo apresentadas, inovadas e trazendo também a junção da música, da dança, vai completando esses ciclos, né? E a arte, na minha vida, tem uma importância muito grande. E ela me completa. Hoje o meu olhar para a vida sem arte não existiria. É emocionante de dizer, porque é fabuloso isso. Cada olhar que você tem na natureza, numa pessoa, num sentimento, você consegue reverter isso para a vida de uma forma transformadora. E na sala de aula não é diferente, né? A gente proporciona para os nossos alunos experiências, vivências, sons, tudo que ele possa captar para que a vida dele se torne melhor. Não para que ele só aprenda a olhar para uma obra de arte e perceber algumas coisas, mas trazer para a vida dele também. Eu fui convidada a trabalhar na oficina de arte com a sua sede na Lourenço Jaciocha. Trabalhei lá por 4 anos e lá eu encontrei pessoas maravilhosas que vieram complementar essa minha jornada. O Rossano, a Jaide, a Priscila, a Marilza, Jucemara, como sempre presente, né? E me inspirou cada vez querer aprender mais também. Nessa época que eu fui fazer pós-graduação em arte, fui renovar também os meus conceitos e procurar completá-los. Claro que não vai completar nunca, até o último dia de respiro da minha vida. E tive a oportunidade de ter no meu trabalho de conclusão de curso, na minha monografia, o Rossano Silva como meu orientador. E o meu trabalho foi exatamente sobre a história da oficina. Então eu fiz um levantamento histórico sobre a oficina de arte, de como funcionava, de como ela era composta, as pessoas que trabalhavam lá. E eu acredito que isso hoje também se torna um bom registro, né? E que outras pessoas tenham vontade de falar sobre o que nós temos aqui na nossa rede. Que temos pessoas maravilhosas que trabalham aqui, podem falar muito bem e com muita propriedade sobre elas. Então eu fiquei muito satisfeita com o trabalho, claro que me ajudaram muito, eu cresci muito como profissional e como pessoa nesse espaço de trabalho que foi a oficina de arte na minha vida. Olá, tudo bem? Eu sou a Luciana, eu moro aqui em Araucária e eu vim contar para vocês o tempo que eu fui aluna da oficina de arte aqui no nosso município. Hoje eu tenho 38 anos de idade. Quando eu fiz a oficina de arte, fazendo uma retrospectiva da minha memória e também no certificado que eu achei na minha casa, eu tinha apenas 11 anos de idade quando eu participei da oficina como aluna. E eu me recordo que na época eu fiz 3 cursos. O primeiro curso que eu fiz foi o de gravura. Aí depois do de gravura eu participei do curso de pintura. E assim, eu me lembro que naquela época, uma das formações, e olha que assim, eu era bem novinha,
Eu lembro que a professora colocou uma fruta em cima da mesa e colocou uma obra de arte também que retratava que tinha a mesma fruta, e ela colocou a fruta também em cima da mesa para que a gente pudesse perceber tanto na obra quanto na fruta exposta para a gente a sombra que aquela fruta produzia, para que assim, quando a gente fosse fazer uma pintura, a gente percebesse que por trás da fruta, de algum objeto que tem uma esfera, a gente perceba que tem uma sombra para a gente pintar. Então assim, eu achei tão rico aquele momento e isso me foi me marcando na minha trajetória. Fiz também o curso de teatro na oficina e para mim foi muito significativo porque eu sou uma pessoa bastante tímida e na minha infância eu sou uma pessoa que eu vim do interior do Paraná, né? Eu cheguei no município de Araucária com 10 anos, então eu era bastante tímida, bastante quietinha, ainda sou um pouco, mas assim, participar do curso, né, fazer aquele curso de teatro foi muito significativo para minha construção enquanto pessoa, né? Me ajudou a perceber que eu poderia me mexer, que eu poderia sair, que eu poderia conquistar mais coisas, que eu não precisava ficar tão retraída, né, no meu mundo. Então eu acredito que para mim, uma criança vinda do interior do Paraná, aquele momento ter a oportunidade de participar daquele curso de teatro foi extremamente significativo. Além do que era incrível eu com 11 anos, né, recém-vinda do interior, poder sair sozinha, né, porque a minha mãe me deixava ir com uma amiga pro curso. Então a gente ia pro colégio de manhã e a gente participava da oficina de arte em contraturno à tarde. Então minha mãe me permitia que eu fosse. Então isso assim foi muito significativo na construção da minha infância, né, daquele momento. Me contribuiu muito para a formação da pessoa que eu sou, né? Eu acredito muito nisso. Hoje eu não trabalho com arte, mas eu acredito muito que tudo que eu vivenciei naquele momento, como nas outras coisas que foram sendo construídas, né, na minha trajetória escolar, contribuiu e significou muito para a pessoa que eu sou hoje, né? Hoje eu trabalho com a educação, sou professora de educação infantil aqui no nosso município, já fazem 12 anos. É uma área que eu gosto muito. Adoro a educação infantil e tudo o que ela representa, o que ela traz, e tento levar isso muito para o meu filho, que hoje eu tenho meu bebê lindo de 2 anos e meio, e tento levar muito do que eu aprendi, do que eu acredito, do que eu ainda preciso aprender, para também a construção da pessoa que o meu filho, que eu quero que ele seja, e do homem de caráter, e tudo que eu acredito que a arte, que essa sensibilidade traz para a formação do ser humano. Então foi incrível poder ter participado da oficina de arte e seria incrível que ela, né, que todas as crianças do município tivessem a oportunidade de participar. Eu acredito que é uma memória que faz bem para a gente, faz bem para a alma e para a construção do ser humano mesmo. É isso. Obrigada. Fiquem com Deus. Meu nome é Roberta Lise, eu sou professora da Rede Municipal de Arte, trabalhei dentro do Complexo Luci Machado e também no CEMEC. E lembro uma memória muito boa dessa época, é que os alunos neurodiversos, como autistas e também altas habilidades, o quanto fazia diferença na vida deles a oficina. Então, as mães relatavam que melhorava o rendimento escolar, a questão deles procurarem a própria oficina como um foco, um hiperfoco que eles gostavam de desenhar, necessariamente um tema, aquilo já ajudava eles na questão de desenvolver habilidades, mas também a questão da socialização, e aquilo já impactava na vida do aluno, no rendimento escolar dele. A gente recebia muitos relatos das mães dizendo o quanto aquilo era importante, o quanto eles não queriam faltar naquilo e o quanto aquilo fazia diferença na vida deles.